pra me fazer parar. Já tentaram me convencer que eu não vou conseguir, e jogaram-me num calabouço na tentativa de apagar um sonho. Sonho que um dia eu sonhei pra mim, mas o sonho de um crente não pode morrer. Mesmo que seja incompreendido pelos seus irmãos, pode falar de mim o que quiserem, me obrigar a ficar sozinho, mas Deus garante que está comigo, eu sobrevivi. Olha eu aqui, ninguém vai me impedir de receber minha vitória, pois foi Deus que me escolheu e escreveu a minha história. E que o inimigo queira ou não queira, eu estou aqui. Olha eu aqui, o inimigo até pensou que eu já tinha desistido. Vergonha dele, olha eu aqui. Quanto mais o tempo passa para mim, não compreendo muita coisa que me aconteceu. Mas eu confio num Deus que me ama, que me escolheu e me tirou da lama. E não é qualquer tempestade que vai me destruir. Mesmo que eu seja incompreendido pelos meus irmãos, tenho certeza que a vitória Deus preparou pra mim. E quem quiser acreditar, espere. Quem está vivo, acredite e veja, é Jeová quem por mim peleja. Eu sobrevivi. Olha eu aqui, ninguém vai me impedir de receber minha vitória, pois foi Deus que me escolheu e escreveu a minha história. E que o inimigo queira ou não queira, eu estou aqui. Dele, olha eu aqui, olha eu aqui. Se alguém disser que ela continua lá, sem fé não dá pra acreditar que existe uma fonte. Em pleno deserto, pra qualquer sede saciar, sem fé a gente perde bênçãos por duvidar. Naquilo que Deus tem pra nos entregar, Ele não se agrada de quem age assim. Sem fé é impossível crer na execução da maior promessa
promessa de salvação que Deus preparou pra você e pra mim. A fé é o firme fundamento e a prova das coisas que não se vê. Pra alma é o alimento, é uma arma pra quem quer vencer. Não vem das obras, é um dom de Deus. Isso é pra ninguém se vangloriar. Quem tem fé agrada a Deus e nenhum dos planos seus podem se frustrar. Ele não se agrada de quem age assim. Sem fé é impossível crer na execução da maior promessa de salvação que Deus preparou pra você e pra mim. A fé é o firme fundamento e a prova das coisas que não se vê. Pra alma é o alimento, é uma arma pra quem quer vencer. Não vem das obras, é um dom de Deus. Isso é pra ninguém se vangloriar. Quem tem fé agrada a Deus e nenhum dos sonhos seus podem se frustrar. A fé é o firme fundamento e a prova das coisas que não se vê. Pra alma é um alimento, é uma arma pra quem quer vencer. Não vem das obras, é um dom de Deus. Isso é pra ninguém se vangloriar. Quem tem fé agrada a Deus e nenhum dos sonhos seus podem se frustrar. Quem tem fé agrada a Deus e nenhum dos sonhos seus podem se frustrar. Sentado, arrependido por ter saído da presença de meu Pai. Estou desgarrado, estou deprimido, um mal errante que não sabe aonde vai. A quem me der com ele e ser tratado como um trabalhador. Já não sou digno, mas eu desejo. Eu vou voltar e apelar o seu amor. Já não aguento conviver. Eu vou voltar, beijar seus pés, pedir abrigo e humildemente confessar que eu errei.
meu filho vai voltar. Há muito tempo espero ele. Já preparei os meus presentes pra lhe dar. Está vindo alguém. Será que é ele? Estou ansioso, não aguento esperar. Aquele olhar parece o dele. Já estou correndo, vou meu filho encontrar. Traz o anel, a roupa nova e os calçados. Que perdi, mas encontrei. Traz o anel, a roupa nova e os calçados. Manda matar o novilho que engordei. Este meu filho era perdido e foi achado. Era uma joia que perdi, mas encontrei. Era uma joia que perdi, mas encontrei. Encontrei. Que reunião alguém já fez pra acabar com os teus projetos, destruir a tua vida de uma vez. Você sabe quantas covas Deus fechou, já tentaram até te matar, mas ele não deixou. Nem vai deixar. Você sabe quantas vezes afiaram a navalha. Você sabe quantas vezes aqueceram a fornalha pra queimar você. É impossível te deter quando Deus responde a oração de um crente. Ele se torna um gigante, torna-se valente e não sabe mais perder. Pode afiar navalha, pode aquecer fornalha, que o fogo não queima e o crente nem sente. Pode lançar numa cova com todo furo, pode vender como escravo dizendo acabou. Pode ser que no Egito estejam precisando de mais um governador. Pode lançar na prisão que o rei vai sonhar, vai ter que chamar o crente pra interpretar. Os sonhos que você sonhou é Deus quem vai. Quantas vezes aqueceram a fornalha pra queimar você?
te deter. Quando Deus responde a oração de um crente, ele se torna um gigante, torna-se valente e não sabe mais perder. Pode afiar navalha, pode aquecer fornalha, que o fogo não queima e o crente nem sente. Pode lançar numa cova com todo furo, pode vender como escravo dizendo acabou. Pode ser que no Egito estejam precisando de mais um governador. Pode lançar na prisão que o rei vai sonhar, vai ter que chamar o crente pra interpretar. Os sonhos que você sonhou é Deus quem vai realizar. Pode afiar na palha, pode aquecer fornalha, que o fogo não queima e o crente nem sente. Pode lançar numa cova com todo furo, pode vender como escravo dizendo acabou. Pode ser que no Egito estejam precisando de mais um governador. Pode lançar na prisão que o rei vai sonhar, vai ter que chamar o crente pra interpretar. Os sonhos que você sonhou clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Apareceu um gigante, o seu nome era Golias. Dizia ser o maior, nem a Deus ele temia. Mas no céu existe um Deus que é vivo e poderoso para matar o gigante. Deus enviou um menino e deu vitória pro seu povo. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Israel lá no Egito não podia ser pior, humilhado e massacrado pelas mãos de Faraó. Mas quem serve a Jesus Cristo não vive no abandono. Deus mostrou a Faraó lá dentro do Mar Vermelho que esse povo tem dono. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Houve um rei que prometeu acabar com Israel. Ezequias se humilhou e orou ao Deus dos céus. Deus mandou um livramento como ninguém nunca viu. Enviou um anjo só, e um anjo numa noite matou 185 mil. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Ele é advogado, é juiz e é doutor. Ele julga sua causa, também cura sua dor. Ele é o dono de tudo,
É o Deus onipotente, é o rei do universo. Glorifique a Jesus Cristo, que ele está aqui presente. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Israel clamou a Deus, foi ouvido lá do céu. Deus enviou providência e livrou a Israel. Já disseram pra você que o seu destino é só sofrer. Já disseram que os seus sonhos é pura ilusão, fruto da sua memória é pura imaginação. Já disseram pra você que você não vai dar em nada, uma estrada sem saída, uma página virada. Deus me manda te dizer, pra você não desistir, que o melhor de Deus ainda está por vir. Deus vai fazer você se levantar e assentar no trono. Vai mostrar para a plateia que ele é seu dono. Quem te humilhou vai aplaudir você. Deus vai fazer você sair da prova com o troféu na mão. Quem era derrotado agora é campeão. Acredite, irmão, Deus ungiu você. Deus vai fazer o seu inimigo bater continência. Deus vai te exaltar na sua presença. Quem te acusou terá que dizer: você nasceu, foi pra vencer. Já disseram pra você que você não vai dar em nada, uma estrada sem saída, uma página virada. Deus me manda te dizer, pra você não desistir, que o melhor de Deus ainda está por vir. Deus vai fazer você se levantar e assentar no trono. Vai mostrar para a plateia que ele é seu dono. Quem te humilhou vai aplaudir você. Deus vai fazer você sair da prova com o troféu na mão. Quem era derrotado agora é campeão. Acredite, irmão, Deus ungiu você. Deus vai fazer o seu inimigo bater continência. Deus vai te exaltar na sua presença. Quem te acusou terá que dizer: você nasceu, foi pra vencer. Deus vai fazer você se levantar e assentar no trono. Vai mostrar para a plateia que ele é seu dono. Quem te humilhou vai aplaudir você. Deus vai fazer você sair da prova com o troféu na mão. Quem era derrotado agora é campeão. Acredita, irmão, Deus ungiu você. Deus vai fazer o seu inimigo bater continência. Deus vai te exaltar na sua presença. Quem te acusou terá que dizer: você nasceu, foi pra we'll be right back.
tua presença invade meu ser. Senhor, quão gostoso é sentir-te em todo meu viver, tu em mim e eu em ti. A vida assim é mais vida, convém prosseguir. Da vida eu posso cantar em louvor ao Senhor, que cuida de mim neste mundo e ao céu me conduzirá. Momentos de reflexão nos conduz a orar. No altar e clamar com fervor, sentindo que a sua oração é ouvida pelo Senhor. Em ti, meu Deus, vou sempre estar. Nas horas mais tristes da vida eu posso cantar. Neste mundo e ao céu me conduzirá. Consolo e paz me advém após a oração, e eu sinto que não há vazio em meu coração. Vivo cheio de ti, Senhor, pelo teu Santo Espírito vislumbro por vir. Eu posso cantar em louvor ao Senhor, que cuida de mim neste mundo e ao céu me conduzirá. Em ti, meu Deus, vou sempre estar. Nas horas mais tristes da vida eu fornalha, nosso general de guerra, que nunca perdeu batalha, com suas vestes reluzentes, brilham mais do que a luz, suas mãos cheias de fogo. Veio pra trazer renovo, o seu nome é Jesus. E
quando ele chega no meio do povo, trazendo renovo com muita unção. Eu vejo um homem vestido de glória, trazendo vitória pra você, irmão. Quando ele chega, muda o ambiente, fica diferente a congregação. Seu nome enche o céu, a terra e o mar. Seu nome é tremendo, Leão de Judá. Quem ele é? Jesus, o que morreu na cruz. Quem ele é? Nosso Salvador, que esteve morto, mas ressuscitou. Quem ele é? O dono da vitória. Quem ele é? O rei da glória. Quem ele é? O que venceu, o que deu a vitória pra você e eu. Quem ele é? Jesus, o que morreu na cruz. Quem ele é? Nosso Salvador, que esteve morto, mas ressuscitou. Quem ele é? O dono da vitória. Quem ele é? O rei da glória. Quem ele é? O que venceu, o que deu a vitória pra você e eu. Quando ele chega no meio do povo, trazendo renovo com muita unção. Eu vejo um homem vestido de glória, trazendo vitória pra você, irmão. Quando ele chega, muda o ambiente, fica diferente a congregação. Seu nome enche o céu, a terra e o mar. Seu nome é tremendo, Leão de Judá. Quem ele é? Jesus, o que morreu na cruz. Quem ele é? Nosso Salvador, que esteve morto, mas ressuscitou. Quem ele é? O dono da vitória. Quem ele é? O rei da glória. Quem ele é? O que venceu, o que deu a vitória pra você e eu. Quem ele é? Jesus, o que morreu na cruz. Quem ele é? Nosso Salvador, que esteve morto, mas ressuscitou. Quem ele é? O dono da vitória. Quem ele é? O rei da glória. Quem ele é? O que venceu, o que deu a vitória pra você e eu. Quem ele é? Jesus, o que morreu na cruz. Quem ele é? Nosso Salvador, que esteve morto, mas ressuscitou. Quem ele é? O dono da vitória. Quem ele é? O rei da glória. Quem ele é? O que venceu, que deu a vitória pra você e eu. Quem ele é? Jesus, o que morreu na cruz. Quem ele é? Nosso Salvador, que esteve morto, mas ressuscitou. Quem ele é? Quem ele é? O que venceu, o que deu a vitória pra você. Ele é Jesus.
em uma cova. Me venderam pra ser escravo. Me acusaram de coisas que não fiz. E não veja. Me lançaram num calabouço com uma corda em meu pescoço. Mesmo caluniado, estou feliz. Mesmo estando em dificuldade, o Senhor não me abandonou. Sempre esteve comigo e me honrou. Uma nova visão surgiu, o inimigo nem me atingiu, e Deus ainda me fez um vencedor. Dá-me óleo de águia pra que eu sonhe o que nunca sonhei. Um velho levando um menino calado a pensar. Ninguém entendia o mistério, seguiam só os passos seus. Mas eles sabiam que o velho era amigo de Deus. O dia caía e então paravam para descansar. E na madrugada seguinte voltavam a andar. O velho Abraão sem temer, sabendo que Deus grande é, seguia ao encontro de Deus para provar sua fé. 3 dias passaram e ali então conseguiram chegar num certo lugar onde a fé ele iria provar. Os servos ficaram e assim, levando o menino ele foi, deixando a certeza que os dois voltariam depois. Isaac seguia na frente, formoso até no caminhar. Quem sabe Abraão nessa hora começou a chorar. Isaac pergunta: meu pai, cadê o cordeiro? Onde está? Meu filho, o cordeiro pra si Deus proverá. Proverá. Colocando a lenha em ordem para o fogo pegar. Pegou o menino e amarrou, deitou sobre o altar então.
estava bastante afiada, uma arma na mão. O velho Abraão, pela fé, do plano de Deus não fugiu, estava disposto a cumprir o que Deus lhe pediu. Mas com ele o anjo bradou: Abraão, não faças nada ao filho seu, portanto agora eu sei que temes a Deus. Deus, guarde segredo, ele vai agir.
vai cair. E quem torcia contra pra ver sua derrota, de pé sua vitória vai ter que aplaudir. Toma cuidado quando for pedir, peça baixinho pra ninguém ouvir. Essa conversa é sua e de Deus. Guarda em segredo, ele vai agir. Peça pra ele te encher de forças, que a maldição por terra vai cair. E quem torcia contra pra ver sua derrota, de pé sua vitória vai ter que aplaudir. Amém.